Aquela visão caiu aí. Caiu, estava em falso a mesa. Aí quando o aluno vinha chegando, a televisão caiu. Não caiu aí. O aluno chegou. Ela caiu. O carinha chegando aí, ela puxa aí. Aquele lá que tá na porta lá. Dentro de cavalo. Rapaz, o carinha chegando, a bicha porra. Aquele bicho ia chegando aí ela caiu. Já tava em falso já. Tava em falso. Já tava em falso já mesmo. Bota uma mira, caiu aí, Cabeça.